Todos os sábados, meio-dia e 15, aqui na Caturité. Forró Bota é aqui, tá aqui. Vamos se divertir que Forró Bota é aqui. Viva Gonzagão, apresentação José Lira. Instituição ou de outra, se elas duas estão vertendo, você vai poder ver essa soma, esse... Colocar água aqui, olha. Bom dia, gente. Bom dia, dona Irene. Deixa eu passar água nas mãos. Eita. Tudo bom? Tudo. Ah, que chegou. Tudo bom. Pela primeira vez, prazer em conhecer, viu? Obrigada, filha. Muito obrigada pela visita, viu? Chega. Então, dona Irene, aqui a ideia é que essas mulheres vieram, né, do município de Remígio. E elas vieram conhecer a sua experiência do arredor de casa, o que a senhora vem construindo e vem fazendo. Vai falar um pouco da sua história de vida e falar do seu trabalho, né, na verdade. Meu nome é Irene, eu moro aqui no município de Bom Sucesso. Eu sinto muito feliz, né, quando eu recebo essa visita. Hoje eu tô bem feliz mesmo. Eu era uma pessoa muito, assim, muito trancada, assim. Meu marido não queria deixar eu sair de casa, né. Mas eu ficava insistindo, porque eu vou. Aí depois que eu comecei a fazer visita de intercâmbio, conhecer as coisas fora, conhecer as amigas, comecei a trabalhar com planta e eu tô aqui. E essas frutas, dona Irene? É. Laranja. Aqui no Agreste da Paraíba não é diferente de outros lugares. O trabalho das mulheres agricultoras sempre foi um trabalho invisível, desqualificado, desconsiderado, né? E desde 2003, que o Polo da Borborema, uma articulação de sindicatos e de organizações da agricultura familiar da região, com assessoria da ASPTA, a gente vem construindo estratégias para a superação desse quadro. O primeiro passo foi parar para entender e dar visibilidade ao trabalho da mulher. Passamos então a desenvolver um intenso processo de intercâmbio para fortalecer, intensificar um processo de experimentação. O arredor de casa foi se tornando um espaço produtivo, um espaço gerador de renda, gerador de autonomia para essas mulheres. As plantinhas que eu tinha aí, era só um pezinho de capim-santo, um pé de cidreira e um pé de malva-rosa. E somente, mais nada. Depois que eu fui convidada para fazer as visitas de intercâmbio, aí eu fui adquirindo planta. E eu chegava lá nas visitas, assim, na casa das pessoas, e dizia, olha, essa planta é tão boa para doença tal. Essa planta aqui é ótima para doença tal. E eu tô gravando na cabeça, né? Ah, me deu um galinho? Ah, me deu um galinho? E assim foi adquirindo, né? Hoje eu tenho mais de 100 espécies de planta aí, entre medicinal e ornamental, né? Eu achei muito importante cuidar das plantas. Quando a gente adoece, é uma dor de barriga, uma dor de cabeça, qualquer coisa assim, já tem a planta aí na porta, né? Pra gastrite, pra úlcera, pra toda doença ele serve. Aí pode tomar umas duas vezes no dia? Pode, pode. Depois eu vou arrumar para me tomar, porque eu tenho, meu Deus. Eu reconheço uma comadre minha, que ela tá com uma ferida, a gastrite dela tá com uma ferida, sabe? E ela tá tomando ele sempre, tomando. Aí a semana passada ela foi fazer os
microscopia, sabe? Ela ligou para mim e disse que a feridinha tá sarando, cicatrizando. Aqui, ó. Ainda tem uma aqui lá. É, comi aí. A primeira visita que eu fui, a gente ia passar 3 dias de visita lá em Areia. Só em reunião, né? Eu achei muito interessante. Ah, só que assim, eu saía de casa, era muito difícil sair. Eu saía assim porque eu insistia mesmo em sair, porque meu marido não aceitava, sabe? Teve até um dia de eu sair, ele chegar a falar para mim que quando ele chegasse, ele não abria a porta. Aí a gente teve até uma discussão, porque eu falei até assim, disse daí, ou você vai aceitar eu dentro de casa, assim, eu fazendo minha viagem, ou você vai embora. Eu fiz essa ameaça, né, só para ver o que ele fazia, né, ele ficou convencido e nunca mais ele falou, porque eu faço minha viagem, nunca mais. Não pego, não. Eu gosto do café nordestino, porque... Porque antes eu não tinha, o meu trabalho era trabalhar em motor de agave, eu e meu marido. E o agave é um trabalho sofrido, a gente se fura muito no agave, porque ele é espinhento, cheio de espinho, sabe? Porque pensava que não era uma furada. Derramar muito sangue. É sofrer demais o trabalho do agave. O agave era a cultura que tinha naquela época. Eu, com 15 anos, 16 anos, já puxava 50 quilos de agave por semana. Um serviço tão pesado, as minhas mãos cheias de calo, da quinta-feira já estava sangrando, as minhas unhas eram tudo estragadas por conta do agave. E assim, eu chorava tanto. Aí eu e minha mãe diziam, mamãe, deixa eu me empregar, mamãe, numa casa. E mamãe falava, minha filha, a moça que se emprega numa casa, quando ela volta, olha a palhaçada, ela não é mais moça. Olha só. Seja bem-vindo, Lenê. Seja bem-vindo, Lala. Paz e bem pra vocês que vieram me visitar. Bem-vindo, Lelê. Com 9 anos de idade, comecei a trabalhar em um serviço pesado que era de admirar. E no período da seca, eu não podia faltar. Minha idade aumentada, eu ficava a pensar, se eu encontrar um jovem, eu quero é me casar. Este trabalho pesado, eu não vou mais suportar. De repente veio o príncipe, eu inventei de casar. Quando ele viajava, eu ficava aperreada, chorava sem ter consolo, mas não reclamava nada. Nunca me deu um carinho, eu parecia empregada. Mas no Rio ele ficava, trabalhava de verdade. Quando voltava para mim, era uma barbaridade, pois eu já tinha até medo de tanta da crueldade. Eu conheci a menina lá em Solânia, a Socorro, e aí ela conheceu o pessoal da SPTA. E ela me convidou para participar. Como aí? Aí eu sei que quando mamãe morreu, com 3 meses, eu fui para a Bahia. Passei 6 dias. Uma aprendizagem de fazer doce de umbu. Quando eu cheguei em casa, ele correu com eu de casa. Eu disse, eita danado. Foi o mais difícil da minha vida. Aí ele disse, olha, tem uma chance pra você. Se você quiser ficar comigo, você vai parar essas merdas dessas reuniões. Eu também não respondi nada. E os meninos tudo ao redor de mim, tudo chorando, eu vou fazer o quê? Pra onde era que eu ia? Com 6 filhos. Mas aí, quando foi na sexta-feira, eu disse, eu vou conversar com ele. Aí chamei a atenção, olha, eu não vou sair de casa e nem vou deixar as reuniões. Tá ouvindo, tá? Ele disse, eu não quero conversar merda, não. Eu disse, não, mas peraí, abaixa o tom.
Aí eu comecei novamente nas formações. Para mim é uma bênção de Deus. E hoje eu tenho a farmácia. E a gente já pode ganhar o nosso dinheirinho com o conhecimento. Por exemplo, né? Como as minhas plantas, às vezes eu vendo, levo para a feirinha. E a minha vida é no meio do mundo. Eu não paro um dia em casa. Oh, essa planta aqui, ela serve para várias doenças, inclusive a união do casal. O casamento é um formigueiro dos maiores. Ele às vezes diz, eu tenho muito amor a tu, mas tu sou danada. Eu também tenho, mesmo que foi turbulência, eu tenho muito amor ao meu marido. Às vezes eu digo, eu tenho amor, não é amor de novela, não. Olha, aqui começa o dia, cada um já tem sua atividade. Xeruza levanta de manhã, bota o café no fogo, vai dormir as galinhas. Eu vou tirar o leite da vaca, a gente vai levar as vacas no corral, lá no cercado. Alex está indo para o colégio, mas antes ele tem um porco, aí já vai dar comida. Os dois pequenos já vão amarrar bode. Já todo mundo já levanta, já sabe o que é que vai fazer. Não precisa de nem eu nem ela dizer assim, fulano vai fazer isso. Deixa eu cobrir aqui. Agroecologia na vida da gente mesmo, acordou, despertou de vez depois da cisterna. Aqui, ó. O estrume tá bom de plantar. Bota lá em cima, lá na calçada, daqui a pouco manhã pega. Logo no começo ele tava no rio, aí eu falei, ele disse, não, as terras da gente é tão pouquinho, aí vai fazer uma cisterna com tantos metros de calçadão, e a gente não tem terra para isso. Depois ele chegou e disse, não, então a gente vai mudar, que era para cá, vamos botar aqui. E acho que foi a melhor coisa que a gente fez, né? Aí depois da cisterna, a gente participou de mais visitas, de intercâmbio, a gente foi em Remígio, teve um monte de visitas que a gente foi. Foi aumentando a produção que hoje a gente está na feira, né? Então, além de reforçar a nossa alimentação saudável, né, ainda reforçou um pouquinho o poço. Bom dia, meus pessoal. Cadê Arthur? Arthur, vê se encontra um lápis piloto lá para mim e uma fita para mim botar coisa na popa. E aí, seu Antônio? Tudo bom? Depois que a gente comeu, que ela começou a andar e trazendo benefícios, a gente vendo o resultado que a cisterna trouxe pra gente, nunca passou na minha cabeça dizer assim, não, não vá. Vá lá que tem alguma coisa boa pra gente. Vem siriguela e acerola e manga. Arthur, vai ver se encontra copo lá mais. Hoje eu já sei que a minha experiência, a cada dia eu estou adquirindo mais uma e vai servir, não está servindo só para mim, né? Mas para os outros também. Ô, Dani, você já trabalhou de carteira assinada? Não. Nunca? Nunca. Já recebeu algum tipo de benefício? Eu recebo Bolsa Família agora. Eu estou há mais de 15 anos no sindicato. A única mulher, né, que participava das ações do sindicato era eu.
E muito frágil algumas mulheres nas comunidades, né? As mulheres não participavam, não tinham acesso. E aí a gente foi chamando, convidando as mulheres para vir para o sindicato. E hoje temos aí muitas mulheres que são presidentes de associações, são lideranças comunitárias, estão na gestão dos fundos rotativos aqui no município, né? Então, é um trabalho que foi a partir do, né, dessa troca, do intercâmbio, né, da saída do isolamento dessas mulheres. Ô, seu João, mas me perdoe a pergunta. O senhor é casado? É, separado. Muito. E por que o senhor não se ajeita com Nina? A mãe dela não quer, não, porque quando não aparece em família. Mas tem jeito pra evitar, né, seu João? É, e o senhor pode ajudar também, não é só a mulher que deve evitar, não. É isso mesmo. O homem tem que botar a mão na consciência que não é só a obrigação da mulher tá evitar filho, não. É isso mesmo. Apoio, eu vou dar uns conselhos à Nina. Mas o senhor orienta também para não estar fazendo menino nela, viu? Hoje nós temos toda uma luta que tem refletido essas questões das desigualdades, né? E não é uma luta para dizer que mulher quer mandar em homem, não, né? É uma luta justa, por justiça social, né? De dizer que estamos construindo um movimento sindical, estamos fortalecendo a agricultura familiar, né? Onde homens e mulheres vivam dignos, né? Onde as mulheres não sejam tão oprimidas, não sejam tão silenciadas, né? Eu sou daqui, mas depois que casei, saí para o Viloso. Mas eu nasci aqui em Cabeçudo e me criei. E depois que eu casei, em 2002, aí houve um assentamento, né? Soube que ia sair umas terras lá do assentamento, aí eu se cadastrou-se. Aí a gente tirou essas terras, são 31 famílias lá no Viloso, dá uns 8 quilômetros daqui. Eu pensava que quando eu ia casar, ia melhorar a situação. Mas realmente foi mais pior ainda, porque além, não foi nem pelas dificuldades, né? Mas foi pela violência. Muito bruto, que eu não sabia, né? Realmente, eu pensava que ele ia ser bruto, porque ele não bebia, não tinha... Eu já pensava nisso, ele não bebe, mas é uma pessoa boa. Mas ele não bebia álcool, não tinha nada disso, e era violento daquele jeito, por naturalidade mesmo. Aí eu sei que passei 7 anos lá. E já faz 4 anos que a gente está separado. Mas e o que fez eu sair mesmo foi porque eu ia demorar mais um pouco, apesar dos pesares, né? Foi porque ele correu comigo de noite, né? Quando ele correu com eu mesmo, eu saí de casa duas vezes e voltava. Mas quando essa última vez, eu disse, agora não tem mais jeito, não. Vou direto para a justiça, porque agora não vai ter mais jeito. Eu morei 7 anos, mas foi com 4 meses de casada, já começou, né? Eu disse, agora eu vou para a justiça mesmo, porque eu não vou perder o que eu tenho aí, as plantações que eu tenho plantado. E evitar também ele não vir na casa do papai para brigar, querer brigar. Essa casa aqui é onde foi meu maior sufoco. Por causa disso aqui. Não posso viver lá porque ele chegava da casa da mãe dele, no Cacerengue. E quando ele chegava, eu já ficava cismada. Já saía na cozinha, tem uma janela. E eu fico olhando, né? Olhando. Quando ele se vinha, eu sabia. E quando ele não saía logo, ficava lá na sala,
pegava uma foice, uma faca, ficava amolando, e amolando, e dando um tempo ele ia embora. Tenho vontade de ficar o dia todo aqui. Todo dia eu estou aqui na minha casa. Tenho muita vontade, porque eu não tenho outra casa. Tem a casa dos meus pais, né? Aí eu sinto falta demais. Agora, à noite, eu dormi lá. Porque à noite aqui não tem como aqui. E vizinhança não está aqui de noite. O pessoal fica aqui de dia. Você pode olhar, mas quando é à noite, vão tudo embora. Aí, à noite, eu não tenho coragem de ficar aqui à noite, não. É desde que eu me separei que eu fiquei de pra lá e pra cá. Agora pretendo fazer tudo por ele, por meus meninos agora, né? Por meus dois filhos. Tem um filho homem e uma menina. E eu gostaria muito de criar de uma forma diferente. Ele não ficar assim com o pai, o próprio pai dele ficou, né? Machista. O meu pai, o avô dele, né? Também machista. E eu vejo que o meu pai quer que o menino seja do mesmo jeito como foi as coisas. Ou seja, quando vai tomar um café, você acha que já estiver suja. Se eu disser, meu filho, lave, que agora tá suja, não estou sem tempo, lave. Aí meu papai acha rindo eu dizer isso com o filho. Aí muitas vezes eu tenho vontade de me ligar, meu Deus, mas daqui para antes desse menino ficar homem, rapaz, ainda ficar junto num canto, num rancho, eu digo um ranchinho. Mas que seja num ranchinho próximo do meu pai e minha mãe, porque eles só tem eu mesmo, né? Eles já estão idosos. Mas que eu puder, e ele não está escutando, poder. Está uma lei mesmo nos meus filhos e não tem outra lei que desmanche, né? Nós mulheres mesmo, como por exemplo eu, não tinha direito. A gente trabalhar, mas só que é o marido é quem leva para a feira, vende, e lá mesmo ele é quem faz o que com o dinheiro. E esse agora, esse trabalho ao redor de casa, a gente tem um espaço. A gente mesmo é quem planta ao redor da casa. Se a gente quiser lá para a feira, leva. Que a gente que é mulher, aí diz não, isso aqui então é minha vez, né? Aqui agora eu mando. Então isso foi importante demais. Estamos aqui em Massaranduba, né, com mais de 3.500 mulheres marchando, né, e lutando pelos nossos direitos. Marcha pela Vida das Mulheres e pela Agroecologia torna-se então um momento de expressão pública da luta pelo fim da violência contra a mulher. É também na marcha e que elas juntam forças e essas trajetórias de vida se encontram para afirmar caminhos de superação e de construção de uma nova sociedade, né? De um novo equilíbrio de relação de poder. Todo esse trabalho que nasce a partir da prática
ele vai se irradiando num grande movimento, que é o movimento, né, pela vida das mulheres e pela agroecologia, que as mulheres falam tanto desse momento forte, que é a marcha. As mulheres que vão à marcha, por exemplo, elas não vão lá só para levantar uma bandeira, elas vão lá muito cientes do seu papel, do que está construindo, do que elas podem mudar, e vão ao mesmo tempo para reafirmar o projeto da agricultura familiar, da agroecologia e de uma nova ação sindical aqui para o nosso território. Para mudar a sociedade do jeito que a gente quer, participando sem medo de ser mulher. Porque a luta não é só dos companheiros, participando sem medo de ser mulher. Pisando firme sem medo de nenhum segredo, participando sem medo de ser mulher. E eu vi que não só era eu, tinha bastante mulher realmente que sofria como eu, diferente, mas sempre tinha um problema grande. Aí isso foi me dando mais força, me dando mais coragem, e eu não me senti sozinha. O povo acha muito engraçado, porque eu digo, hoje eu me sinto, sabe quem? Dilma. Não, olha só, com toda a dificuldade que eu tenho, mas sabe por que eu me sinto Dilma? Porque quem foi eu? Quem me vê hoje? Eu tinha medo, hoje eu não tenho. Não tenho medo. Tchau, minha filha. Obrigada, viu, pela vida. Obrigada, Nita. Fique com Deus, viu? Deus abençoe a senhora. Gosto sempre, viu? Isso é uma poetisa. Obrigada. Até a próxima, viu? Deus te abençoe. Tchau, Dona Irene. Você é todo meu. Até o primeiro dia. Tchau, Dona Irene. Prazer conhecer. Tchau, Dona Irene. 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 Viu? Tchau, filha. Tchau, tchau. Tchau pra você. Obrigada. Tchau, mulher. Tchau, minha filha. Deus que lhe abençoe, viu? Que seja bem feliz. Tchau, meu filho. Vai com Deus. Tchau, filha. Tchau. Aí eu vou. Viu? Tchau, tchau, minha filha. Fique com Deus, vou dar a mocinha. Vou dar a mocinha, minha mãezinha. É, essa visita muito maravilhosa.